Gustavo nessa disputa com o Chola. Tá ajeitando com carinho. Pênalti em cobranças de pênalti na conquista da Libertadores Sub-20. E o Ainoan. Ainoan também. Ainoan passou da bola. Agora sim, Iago. Vem o capitão Iago pro gol. Golaço! Iago na direita. No ângulo do Robert, que nada pôde fazer. 3 para o Flamengo nesse golaço. Just like a spark that's breaking out. Can't make a start, can't turn back now.